나는 아이고 뭐래? 아이고 아니 아이고 나이 나이 슬픔이 야 노래다 마치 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 é, balançou o cabelo dela já. Tá russo, hein? O negócio tá russo. Ai, segura, pra mim, hein? Segura, pé. O negócio tá russo aí. Ai, não vai gritar. Mas dois desses aí, eu caio. Tá encolhendo. Ai. Faz só comigo pra ter na parede. Ô maluco. Ô mano, só que você dá luz, você vai ficar aqui aí? É. Tá louco!